Olá, vamos continuar dessa sequência o cientista espiritual André Luiz. André Luiz, eu, eu estou esses dias falando porque como eu estava indo da mediunidade, o, o vampirismo, a, essas influências, a, a simbiose espiritual, nós estávamos falando e falou de, de obsessão e, e no livro está pegando no livro o mecanismo da mediunidade. No, no capítulo 24 desse livro, Mecanismo da Humanidade, que é da FEB, da editora Federação Espírita Brasileira, se pode pedir, que vai lá, vai encontrar. E aí ele está nesse livro, tá nesse livro Mecanismo da Humanidade, nesse capítulo, ele vai falar das zonas purgatoriais zonas purgatoriais, essa é lição número 419. Aí ele diz assim, entendendo-se que todos os delinquentes, todos os delinquentes, deitem-se si oscilações mentais de terrível caráter, condensando as recordações malignas que alberga no seio, compreenderemos a existência das zonas purgatórias ou infernais como regiões em que se complementam. As temporárias criações do remorso, associando arrependimento e amargura, desespero e rebelião. Elas, essas zonas que vai, vai ajudar para ele poder até entender. Na intimidade dessas províncias de sombras, em que se agrupa multidão de criminosos, ele está falando de regiões espirituais que estão do semelhante, junto do semelhante, e às vezes pessoas com as mesmas perturbações. Criminosos, às vezes perturbações de suicidas, perturbações de, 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 de grandes ditadores, isso faz parte dessas ondas. Segunda espécie de delito que cometeram, espíritos culpados através de ondas mentais com que, se, com que essencialmente se afina as comunidades reciprocamente, gerando ante seus olhos quadros vivos de extremo horror, junto dos quais desvairam, recebendo de retornos os estranho padecimento que criaram no ânimo alheio. Claro está que, embora comandados por inteligências perversas ou bestialidade nas trevas da ignorância, esses antros jazes circunscrito no espaço, fiscalizados por espíritos sábios e befazejos que disputam os meios precisos para observar a transformação individual das consciências, em que processo de purificação e regeneração, a fim de conduzi-las a providências compatíveis com o melhor alcançado. Ele está dizendo que esses espíritos se afiram e ficam, às vezes, em zonas terríveis zona das trevas mesmo, agrupados ali juntos, mas não deixa de não ter a mão de Deus sempre ajudando de espíritos de grande evolução, de bondade, ali atento para ver alguns que ele já pode ir tirando, já apresenta sinais que pode ser retirado dali e às vezes às vezes, não para ficar em zonas melhores, às vezes, quase que para ter uma reencarnação compulsória. Às vezes, eles fazem que é um caminho de melhorar, porque uma reencarnação compulsória, até eles estando vivendo aqui em situações difíceis, é melhor do que as zonas. Purgatoriais que ele estava vivendo lá nas trevas naquela região que ele estava vivendo essa aqui ainda é ainda melhor porque imagina aquela cena milhares um em cima do outro gritando dando de noite na perturbação vendo as cenas que ele criou que o outro criou é terrível isto e aí às vezes precisa ser eliminado de semelhante supervisão porque tem lá Entretanto, não impede que essas vastas cavernas de tormento reeducativo sejam em si imensas penitenciárias do espírito, a que se recolhe as esferas conscientes que foram os homens. Aí permanece detida por guardas especializados, que lhes são afins e que nos de, para definir Cada purgatório particular, como prisão manicômio Ele usou esse termo porque um termo ele botou entre parênteses para chamar a atenção, como se fosse aqui no manicônio. Em que as almas embrutecidas no crime sofre de volta o impulso de suas especulações mentais infelizes. Aí ele vai chamar a atenção, olha quem é que fica nessas zonas: tiranos, suicidas, Homicidas, carrasco do povo, libertinos caluniadores, malfeitores, ingratos, traidores do bem e viciado de todas as precedências, reunido conforme o tipo de falta ou defecção a que esse rendeiro, se examinada pelo cientista do mundo, apresentaria à medicina... os mais extensos quadros para estudo etiológico das mais obscuras enfermidades. Deduzimos assim que todos os redutos de sofrimento, além túmulo, lá como mundo espiritual... não passa de largo porões de trabalho evolutivo da alma... A feição de grandes hospitais carcerários para tratamento das circunstâncias envelhecidas. Ele está chamando a atenção que é essa zona chamada zona purgatorial, essas trevas, que o André Luiz vai descrever isso muito bem, sobretudo no livro Libertação, você vai ver entendimento disso, e às vezes fica até aquela zona imensa, vez vezes quando tem aqueles despinhadeiro que estão todos juntos ali naquele sofrimento, mas ali não deixa de não ser uma zona de tratamento, porque parte ele vai esvaziar parte de coisas do seu perispírito com o próprio sofrimento, a dor. E vai chegar um momento que vai bater o, o remorso, o arrependimento, e vai sentir necessidade de melhora. Quando ele apresentar sinais que já está querendo melhorar, eles serão retirados dali. E vai, às vezes, ter reencarnações. Então, essas zonas. Também funciona como se fosse zona de tratamento no processo evolutivo. A mão de Deus não para de ajudar todos nós, tanto aqui como do outro lado. Então, ele está chamando a atenção disso também, esse estudo dessas zonas, que ainda nem é cogitada no mundo acadêmico estudar essas zonas, mas ela existe e é realidade, e eles vão saber que é realidade, e não vai demorar muito tempo para começar a saber sobre isso. Até o próximo encontro nosso.